um feliz dia de pagador de candela. Abre um dia mais, na ano 2017, não está para aqui aturado, nem bonito trabalho, maneira mais visível, abre me rinca, durante de nos dia também, durante a época também, mas mandei para cada de bolso, na é bonito trabalho, bota que da escorrer pé. Maneira pastora indicada em missa também, bora aí, bota que da chamar para fazer o trabalho aqui, não está a bota sum, bota escorrer, sino está Deus de sum, bota escorrer cada pessoa para por fazer. É bonito trabalho aqui. No momento que outro não está correndo, no momento em nós não está vestindo, e a adrenalina tem cerca bo, para o trem está para dentro, então ajuda a salvar mais tanto que está possível, tanto é parte material, mas também é parte sentimental e também vida de cada pessoa que está involucrada em cada coisa que o branco e o coração está fazendo. Papinheiro, bom dia. Para mim é um prazer e um honor de estar aqui não. Presente, entende que eu não papo e roupa, mas me disse que era de espaço para me demonstrar a você assim, que você está importante. Você é importante para mim, você é importante para entrar na cadeia oficial. E te acorda, algum ano passado, a minha experiência com o corpo de bombeiro, danke Deus, me nota de na minha mesa, que mala suerte, mas naquele momento, é cadeia oficial, te desconheci para tu render, e agora, você está fazendo isso. Não significa que o Bibiano é mais popular. Nem eu tampouco. Hoje eu vejo a comunidade que tem meu papo, então agora tem problema. Não conto agora, tem coisa contente. Então assim, não me quero Bibiano e você andar. Dante, mas cada um de vocês, o que você quer dizer, você quer dizer, você quer dizer, você quer dizer, você quer um bombeiro. A maioria de gente não, ou máquina na mesa, e conosco passando em cada viagem que nos alimenta, trampando, para vir laborar. Então, depois de sair, podemos voltar para ir a casa, então, para ir e a família, a maneira nada não passa. Roube agora é um dia mais grande, é o que vamos andar assim, por dia de novo. Um petição acerca, nos curta para ver por dia que nós está em família. Se me está avisando algo que não está claro, pois não, por aqui nem nessa hora. Nós estamos com uma família, e agora é a petição da tira, nós temos que corrigir outro, bem esquinas. Se você está mal, você tem que corrigir. Sim, meu Deus, nós estamos aqui para fechar a petição da tira, na grande economia, em bombeiro, para a vida dele, nos pedidos com amor, para a oportunidade de ir na grande economia, Senhor, para a luz, para a grande oportunidade, e também de ir na trabalho, Senhor, para o amor, para a graça, Senhor, qual o Senhor, para a la verdad.